é um bocadinho difícil. Agradecer três pessoas que há bocadinho não dei o agradecimento, mas vou ratificar esse erro que eu cometi. Mas agradecer antes mais às três pessoas que fazem parte deste. O Sr. António Guiado. A Ana Maria Nogueira. E o Dr. Paulo Jesus. E para além de fazer parte desta comissão, além de participar desta comissão, também faz parte da nossa direção, da direção da Universidade de Rotterdam. É óbvio que agora também temos que andar com a capa, não é? Agradecer a toda a direção da Universidade o facto deste evento ser possível. Agradecer às pessoas, principalmente, que estão aqui, porque nós não podíamos fazer isto sem vós. Não dá tudo. Ao Sr. Manuel Poças, também, o elemento da direção, que também tem sido uma mensagem, que é o que eu faço, que é já temos uma idade que podemos quase tratar por tu, com devido respeito, claro. Alguns folcloristas aqui presentes que também fizeram a amável presença de estar aqui, ao também nós agradecemos. E então, eu queria aqui também um homem que não menos que todos nós. Na questão do espetáculo, o Dr. Almeida Santos vai fazer. Todo o santo vai fazer. Puxa vida, pensava que já me estavam a roubar o papel. Então, continuando com a nossa festividade dos 10 anos da Universidade Sénior, íamos fazer agora aqui um momentinho de homenagem aos quatro grupos que estiveram aqui a participar. Como é impossível termos toda a gente cá em cima do palco, eu ia pedir por cada grupo o representante, o porta-bandeiras para tirarmos depois uma fotografia bonita e o elemento que eu vou indicar. Por exemplo, para o Rotary Club de Irmesinde, que foi o primeiro, O grupo de dança e cantares de Agorarte, não é do Rotary, de Agorarte, de Irmesinde, eu ia pedir, por favor, que viesse alguém que represente, portanto, a Agorarte, e a bandeirinha, o porta-bandeiras também para cá, assim como um elemento da direção que eu ia indicar, mas acho que se calhar faz sentido. Vamos fazer o seguinte, para todos saberem como é que isto vai passar, primeiro vamos fazer a homenagem a cada grupo. Depois vai falar vamos convidar a Sra. Vice-Presidente da Câmara para dar uma palavrinha a toda esta gente, para agradecer em nome da Terra, não é? Depois vamos pedir ao representante da Comissão de Alunos, para não serem os três, pelo menos. O Sr. António Aguiar parece que já se comprometeu, a vida é também uma palavrinha. E por último, o elemento da Universidade Sénior de Valongo, Rotary Club de Valongo, que virá também dar uma palavrinha para finalizar o evento. E finalmente, vamos acabar com uma dancinha, tiramos ainda as fotografias da ordem, entrega as coisas, uma fotografia da ordem, uma dancinha e vamos todos, parece. Depois daqui, parece que a comissão convida, não é verdade, Sr. Miguel? Convida para irmos para a universidade. Vamos todos depois daqui, os senhores não se dispersem, vamos todos outra vez, movemos para cá, no mesmo os grupinhos, até à universidade, que lá a comissão já garante, tem atrás da porta duas boas vassouras para tratar do assunto. Ok, portanto, para já convidava os representantes de Irmesinde, porta-bandeiras de Irmesinde, e
o representante da Agorarte. Quem é que vem representante da Agorarte? Da direção da Agorarte? A direção da Agorarte? Não vem? A Dona Celeste, talvez? Olha bem, vamos lá. A bandeira. Então vamos comunicar-vos aqui, depois de fazer a homenagem de cerimónia de agradecimento, vão recuar para trás. Agora, eu precisava do elemento da direção que tem as prendinhas. E também para esta primeira homenagem, eu ia convidar um elemento da direção da Universidade e também de Rota, Dr. Gaudêncio Vieira. Pedindo à Universidade Sénior Rota Clube de Paredes para se preparando, também com o porta-bandeiras representante, e para este momento ia pedir ao Sr. Engenheiro José Cardoso para fazer o favor também de fazer a mesma homenagem. Portanto, agora a fotografia com a respectiva lembrança. Agora até
tirar fotografias. Depois, pago o imposto. Está bem? Está certo? Ok. Todas as fotografias tiradas? Então, eu iria convidar a senhora vice-presidente, a senhora doutora Ana Maria Martins Rodrigues, a dar uma palavrinha, atenção, gratuita. Aqui não se paga impostos. Muito boa tarde a todos, muito boa tarde em particular aos grupos de danças e cantares que estiveram hoje aqui presentes e que nos ajudaram a passar esta tão bem passada tarde de sábado. Eu gostaria de começar por agradecer à organização o convite que foi endereçado à Câmara Municipal, a Universidade Sénior Rotary de Valongo, e dizer-vos que é uma honra para nós poder partilhar com vocês estes momentos que já aqui foram ditos, de alegria, de não deixar esquecer as nossas tradições, de cidadania, de partilha e de convívio. Quem conhece o Sr. Presidente da Câmara, dizer-vos também que o Sr. Presidente da Câmara não pode estar presente por razões de trabalho, razões profissionais, mas quem o conhece sabe bem como ele carinha e como ele incentiva iniciativas deste género e desta qualidade. E aquilo que eu gostaria de vos deixar neste momento era o desejo de que não parem, não desistam, continuem este trabalho tão gratificante, que honra o nosso concelho, que faz dele um concelho mais participativo, mais ativo, mais inclusivo e onde aprender ao longo da vida é sempre uma realidade. Muito obrigada a todos. Ora bem, não sei se estou a contabilizar, estas palavras já valem para aí uns apoios que vocês nem imaginam. E agora ia pedir ao Sr. António Aguiar, em nome da Comissão dos 10 anos de existência da Universidade Sénior Rota de Valongo e na comemoração dos 10 anos, que digam uma palavrinha sobre o dia de hoje, que são o dia das danças tradicionais. Por favor, Sr. António Aguiar. Boa tarde. A nossa Universidade, como já foi dito, completa este ano 10 anos de existência. E nós quisemos marcar este ano com umas atividades diferentes do normal, deixar a Universidade com este ano, esta data bem linkada, para que ficasse na memória para o futuro. Muitas diversas atividades que nós tivemos este ano, referentes ao aniversário, foram várias, esta é uma delas, mas a mais importante foi a edição de um livro com textos para os versos dos professores e dos nossos alunos. Essa é uma marca que ficará para a posteridade. Esta é mais uma atividade desse nosso programa. É a penúltima. Vamos ter a última oportunidade de atividade dia 8 de dezembro, que é o dia do aniversário da nossa universidade. E aí encerramos este ano. Portanto, queria estar comunicado isto. Queria dizer e agradecer a todos os presentes. Primeiro aos grupos que acederam o nosso convite. E a todas as pessoas que estão aqui presentes. A todos, muito obrigado. Obrigado, Sr. Aguiar. E agora, por último de conversa, porque conversa não empata amigo, vamos ouvir as palavras, do nosso Presidente da Direção e do Rotary Clube de Valongo, o Sr. Engenheiro José Cardoso, por favor. Bom, já há pouco, nas nossas instalações, na Escola Primeiro de Maio, eu tive a oportunidade de agradecer e dar os bem-vindos a todos. Aqui neste momento, praticamente está tudo dito, eu apenas queria dizer o seguinte. As universidades séniores, quer sejam de grupos de Rotary, quer sejam de outras instituições, são um projeto de prestação de serviços à comunidade da melhor forma possível. É a forma que nós encontramos, e eu falo em nome do Rotary, falo em nome de todos os irmãos da direção e todos os presentes, que é a melhor forma que pode haver para prestar este serviço por
proporcionar às pessoas nesta faixa etária em que estamos estes momentos de convívio, estes momentos de prazer e passar uma tarde tão agradável como esta. Isto só é possível com este empenhamento de todos, porque é preciso que haja esse empenhamento, é preciso que este projeto seja acarinhado, quer por todos os que a frequentam, quer por nós que a dirigimos, quer por grupos voluntários, quer inclusivamente pela autarquia, Câmara Municipal e até pela própria Junta de Freguesia, todos juntos, acarinhando este projeto, nós conseguimos realmente ter tardes destas que nos proporcionam estes momentos de alegria e de convívio. Portanto, vamos trabalhando juntos, conseguiremos, e como já foi dito, não podemos, nesta altura da nossa vida, desistir, temos é que olhar em frente e continuar. É este o caminho que temos de seguir. E há aquela máxima que é dar anos à vida, dar vida aos anos, que é o que nós temos que fazer. Eu queria terminar, sem deixar de agradecer a presença da Sra. Vice-Presidente da Irana Maria Rodrigues, em nome da autarquia. É sempre uma honra ter a autarquia presente nos nossos eventos e é com este agradecimento. E o agradecimento a todos pela vossa presença e que continuem. Um bem-aja, muito obrigado. Já agora convido a excelentíssima senadora, excelentíssima senadora e os elementos dos clubes e porta-bandeiras a dirigirem-se aos seus respectivos lugares com muita calma, não é preciso correr, podem colocar as bandeiras da mesma naquele sítio e vamos ver novamente nas palavras do nosso professor da dança. O que é que vamos ouvir por último, que é para acabar, não é? Não se esqueçam que vamos daqui novamente para a Universidade Sérgio. Muito obrigado. Então, chegamos ao fim. E mais uma vez, com todo o carinho, agradecemos os vossos aplausos, a vossa presença e, como diz o velho, sejam felizes.